uma vez, Sandro. Já repeti várias vezes esse som. Daqui pra sua luz, a janela vai ter. É muito mais que uma história pra contar. É um sabor de desprazer na aurora. É como um beijo com gosto de vodka. Tá gravando? Tô regulando aí essa merda. E aí, vou comprar um processador pra você arrumar, velho. 10 testes. Amarelo. Quando na noite se ganha. Se eu já repeti várias vezes esse som. Daqui pra sua luz, a janela vai tremer na rua toda. O grave deixa tudo no meio, regulação no crossover. E aí, filho? De boa. Nada hoje? Então o que vem? Hã? Oxe, vai ter vídeo todo mundo. Vai ter até do bode.
Logo venho aqui pra Nelson. Hã? Já mandei. Aí a nave não morre.